Agora é hora de falar de cultura. Você se lembra quem foi Amácio Mazzaropi? E o personagem Jeca Tatu? Pois é, na próxima semana, a Secretaria de Cultura de Birigui fará uma homenagem ao consagrado ator e cineasta Mazzaropi, que morreu em junho de 81. A repórter Viviane Santos tem mais informações pra gente. Oi, Vivi, bom dia. Quando será essa programação e quais dias ela será realizada? Olá, Casa Grande. Olha, o evento será realizado do dia 26 a 30 deste mês e o tema é Tem um Jeca na Cidade. Quem vai falar melhor sobre esse assunto é o Giovanni Machado, secretário de Cultura de Birigui. Boa tarde, secretário. O que o público vai conferir nessa programação? Boa tarde. Nessa semana, o público vai poder conferir de 26 a 29 a sessão de filmes, né, que começa no dia 26 com A Casinha Pequenina, no dia 27, Jeca e Seu Filho Preto, no dia 28, A Banda das Velhas Virgens e no dia 29, O Filho do Jeca. Lembrando que a mostra de cinema acontece na Biblioteca Municipal e nessa semana também na biblioteca estará acontecendo durante o dia das 8 às 18 horas a exposição fotográfica do Jeca. Me fala um pouco sobre essa exposição de fotografias. Então, essa exposição vai estar contando toda a história do Jeca, sua trajetória, os seus filmes. É uma bela apresentação. E para encerrar também vai ter um show, né? O que vai ter nesse show? Isso, na sexta-feira, no dia 30, às 20 horas, no Salão de Eventos do CIMB, nós estaremos apresentando o grande show com o André Mazzaropi, o filho do Jeca. E nesse show, ele já conversou com a gente e vai estar sendo apresentado danças, música, enfim, piadas, uma verdadeira descontração com o público. Reforça então os locais de evento. Isso, os locais serão na Biblioteca Pública Municipal, a mostra de filmes e a exposição fotográfica, que fica na Avenida Governador Pedro de Toledo, número 73, e o show na sexta-feira, dia 30, na Rua Roberto Clark, 346. E qual o objetivo desse evento? O objetivo desse evento é a gente estar fazendo um resgate histórico, né? A Secretaria de Cultura, juntamente com a Prefeitura de Birigui, tem se preocupado muito com isso, resgatar a nossa história. E também, se aproximando do mês junino, é uma possibilidade de a gente já fazer a abertura para as comemorações desse mês. E é tudo de graça? Estão todos convidados? Sim, convidamos a população, totalmente gratuito. Ok, muito obrigada pelas informações. Casa Grande é com você. Tá certo, Vivi. Obrigado pelo seu trabalho aqui no dia de hoje.